E aí, aliados do canal, tudo beleza? Tudo tranquilo, legal? Aqui é o Tuti com mais um vídeo. E hoje é um vídeo rápido, aquele vídeo ligeiro, uma nova série no canal. Série não, mas é mais uns pequenos vídeos aí de recomendação, como você já deve ter lido no vídeo. Tuti recomenda, e hoje eu recomendo Adventure Capitalist. Esse jogo, meu, pra gente que joga, a maioria aqui do canal eu sei que é jogadores de SimCity, jogo de estratégia, jogo de administração em geral, meu. Capitalist é sensacional. Esse jogo, meu, é um passatempo, aquele joguinho que você abre, joga ali meia horinha, acho que é muito ainda, uns 10 minutinhos, dá uns cliquezinhos, pá, pá, pá. Mas no começo, assim, você joga mais, porque você tem que ficar mais atento, tem que fazer mais coisa, mas depois, passando um tempo, que nem eu já tô aqui com essa quantidade, não faz tanto tempo que eu jogo, pra falar a verdade, mas eu já tô com essa quantidade agora de dinheiro, então essa chega uma hora que você tem que deixar rolar o jogo, vai deixando rolar. E vai demorando mais tempo pra você mexer, né? Na verdade, você deixa um dia, 2 dias. É aquele joguinho casual. Entrou, jogou, clicou, clicou. Tipo, vamos supor um. Como que chama aquele celular? Ih, esqueci o nome. Vai aparecer aí na tela o nome. Puta, meu. É uns guerreirozinho. Mas é isso aí, galera. Esse jogo tem na Steam. Vai lá. Vai na opção de games grátis. E nessa opção você vai ter vários joguinhos lá, pra falar a verdade. E aí você. Baixa isso aí que eu recomendo, Adventure Capitalist, um passatempo legal, bem zoeirinha, bem brincalhão, joguinho bem tranquilo, tem várias, como falam, vários clichêzinhos, não sei, várias zoeirinhas com coisas da vida real mesmo, do sistema capitalista. E é isso aí, galera, beleza, e fui, link na descrição. Não, link na descrição, vai na Steam que tá lá. Beleza, galera, e fui!